Galerinha, sejam todos bem-vindos ao canal. Tenha um bom dia, uma boa tarde, uma ótima noite, seja qual o horário que você estiver assistindo. Não deixe de deixar seu like e inscrever-se no canal, beleza? Essa daqui é a parte 2. A gente está em busca de comprar um novo caminhão, por enquanto não temos 101 mil, então vamos lá iniciar. Gente, eu não. Voltamos aqui. Já estamos. Qual que é essa cidade? Ah, ele colocou a cidade sozinho. Do dessa cidade é. Os fretes é muito ruim e é longe de tudo, gente. Então vamos lá. Vamos escolher aqui de novo. Eu gosto aqui, ó. Nova Macaé. Então vamos começar aqui de novo em Nova Macaé. Sem mais delongas, vamos dar partida no caminhão e iniciar mais um frete. Fala que, né, tá ligando e fica olhando, tentando ligar e fala. Vamos carregar então esse tijolo, né? Pra Matecom. Então bora lá. 300 km, 4.650 então. É perto. Vamos embora. Marcha. Carregado aqui. Vamos lá então para o destino entregar essa carga.
Bom, então é isso, pessoal. Mais um frete finalizado. Eu ia clicar em anúncio ali para dobrar o valor do frete, mas vamos conquistar na raça, né? E aí, qual vai ser o caminhão que a gente vai comprar, hein? Será que a gente compra o toco ou a gente já compra uma carreta trucada? O que vocês me dizem? Quero ver nos comentários aí o que vocês querem, beleza? Valeu, galera. Boa noite aí pra geral. Deixa o like, não se esqueça de se inscrever, que isso ajuda muito o crescimento do canal. Tchau!